E sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal da Stack, para mais um episódio de nossa querida série Saluli Mania, a série aqui do canal da Stack em parceria com a loja de figures e miniatura Saluli. Se você não puder visitar a loja em São Paulo, acesse o site para conferir todos os repertórios, né, todos os produtos, o Facebook para descobrir novidades constantes da loja, o Instagram para ver as fotos das belas figures e confira também o Foursquare para ver a qualidade e a estrutura. Se você estiver em São Paulo, faça uma visita na Galeria R. Monteiro, na rua 24 de maio, 77, loja 3, aqui centro de São Paulo, em frente à Galeria do Rock, dados aqui abaixo. E hoje temos essa Stuffed Toy, né? Essa pelúcia aqui bem especial, para avisar que agora a Saluli também está trabalhando com as pelúcias, o que é uma coisa bem interessante para quem gosta, né, de colecionar todo tipo de figure, né, todo tipo de item, né, sobre os desenhos animados e tudo mais. Pelúcia é um item bem interessante para os colecionadores. Primeiramente eu quero agradecer a Saluli por esse belo presente que eu ganhei aqui bonitinho. Agora na onda do Pokémon GO, eu ganhei deles esse chaveirinho do Pikachu, ó. Muito legal, ó, muito bonitinho. Deixa eu colocar um pouco mais de luz aqui na câmera, que eu vou guardar aqui, deixar na minha mochila, né? Que legal. Chaveirinho do Pikachu, que eles estão vendendo também agora. Esse tipo de chaveirinho, né? Aqui, ó. O anel aqui de qualidade, né? Bem legal, interessante. Eu agradeço muito por esse presente. Muito legal por esse mimo, que eu gostei demais. E hoje nós vamos analisar esse ícone da cultura oriental, que é o Totoro. Então é isso aí, vamos começar. Totoro aqui, que é do filme Tonari no Totoro, ou Meu Amigo Totoro, ou Meu Vizinho Totoro, né, que é em Portugal, que é um filme de fantasia que ele foi escrito e dirigido pelo grande Hayao Miyazaki, o Walt Disney do Oriente. E o Totoro é um filme de 1988 e ele ficou tão famoso, esse personagem, que ele virou um ícone cultural do Japão. Inclusive o logo do estúdio que criou o filme, o estúdio do Hayao Miyazaki, que é o estúdio Ghibli. Então o Totoro, ele é o logo do estúdio Ghibli. Eu não vou falar todas as curiosidades sobre o estúdio Ghibli aqui, porque eu fiz um vídeo já falando sobre o estúdio Ghibli. No vídeo que eu fiz analisando aqui o Blu-ray do estúdio Ghibli, eu falei algumas curiosidades sobre os filmes, né? Que essa é a coleção que saiu lá na Livraria Cultura aqui, volume 1 e volume 2 da coleção em Blu-ray do estúdio Ghibli. Eu mostrei esses dois itens aqui para vocês lá no vídeo, bem como outros DVDs e Blu-rays que eu tenho do estúdio Ghibli. E também porque a Saluli vai ter outros itens lá do estúdio Ghibli, e daí a gente não vai gastar todas as curiosidades no vídeo. Eu vou só contar a sinopse do Totoro, né, pra gente ver essa bela pelúcia aqui, né? E vocês podem ver que essa pelúcia tem uma grande qualidade, olha, é muito bonita mesmo. Deixa eu erguer um pouquinho a câmera aqui, ó. É uma pelúcia muito bem feita, ó, os detalhes dela, ó, aqui. O bigodinho, o olho, ó lá. Que legal a barriguinha aqui com os corações invertidos, né? Então, ó, é um tamanho bem legal, interessante, é uma pelúcia muito bonita mesmo, olha só. O pelo, ele é bem prateado, né? Ele é feito com essa... esse material bem prata, que torna um aspecto muito bonito, ó, muito legal e interessante. Você ainda pode aqui, ó, tem o ganchinho aqui que você pode pendurar, né? Então, ó, que legal que é esse grande ícone que é o Totoro. E o filme, que é o filme que tem aqui, né, no Blu-ray do estúdio Ghibli, aqui na, né, nesse Blu-ray, ele conta a história de Mei e Satsuki Kusakabe, que são as duas irmãs. Elas mudam-se com o pai para uma vila rural lá no interior do Japão, porque a mãe delas está doente e o pai tem que cuidar da mãe. O pai delas é professor e o pai sempre divide o tempo entre cuidar da esposa e da aula, né? Então por isso que eles mudam-se, para ficar mais perto da mãe,
que tá doente no hospital. Uma história bem bonita, né? O Estúdio Ghibli, ou ele tem aquela linha bem fantasiosa, que é esse estilo, porque Totoro, ele é o espírito da floresta. Então, ou é uma linha bem fantasiosa, ou é uma linha que puxa pro real, como Vidas ao Vento, que fala a história da animação japonesa, então é uma animação biográfica. Então, ou é fantasioso ou é real. E o Estúdio Ghibli fez várias produções muito boas, como A Viagem de Chihiro, Castelo Animado, Princesa Mononoke, entre tantos outros, né? E outros personagens também aparecem. Tem a Nani, que é uma senhora idosa, que ajuda a cuidar das crianças, né, que é a vizinha, e também o neto, Kanta, que tem a mesma idade da Satsuki. Então esses são os personagens principais da história, que ocorre então no período do Japão pós-guerra, bem legal mesmo. E conforme o tempo passa, as duas irmãs começam a entrar em contato com seres mágicos que habitam o lugar. Primeiro, no primeiro dia da mudança, Mei já encontra o Dust Bunnies. Dust Bunnies são as bolas de poeira que ocupam as casas abandonadas, e esse personagem, ele é bem presente nas obras do Estúdio Ghibli, o Dust Bunny. Inclusive, ele aparece na Viagem de Chihiro. Porém, quando a Mei tenta mostrar uma Dust Bunny para os adultos, ela vira poeira na mão dela. Até que um dia a Mei vê uma criatura que parece um coelho carregando um saco nas costas e vai atrás dele. É uma referência então a Alice, né, no País das Maravilhas, corre atrás do coelho, percorrendo diversos caminhos dentro da floresta, até que ela tropeça e cai em cima de um coelho que parece o primeiro, só que muito maior, que no caso é o Totoro, que está dormindo dentro de uma árvore. E aí o Totoro acorda e tem uma voz bem cavernosa, e a Mei pergunta qual que é o nome dele, e ele fala Toruru, do inglês troll, que ele é um troll. Mas a Mei não entende a pronúncia correta e chama ele de Totoro em vez de Tororu, então Totoro. E aí a Mei é encontrada dormindo no bosque, perto da casa. E eu não vou contar spoiler do filme, mas tem vários personagens mitológicos legais, principalmente aquele ônibus que é um gato, vejam lá no filme para vocês entenderem. E conforme o tempo passa, as meninas vão fazendo amizade com o Totoro, os espíritos da floresta, tem uma grande relação também com o caso da mãe, que eu não vou falar, mas é uma animação bem legal e interessante para vocês que são fãs de animação, da cultura japonesa, do Estúdio Ghibli, do Hayao Miyazaki, que sempre nos contempla com grandes obras. E Totoro, então, tem aquela cena clássica lá da menina com o guarda-chuva, que foi muito parodiada, é desse filme. Eu aconselho que vocês assistam Meu Amigo Totoro, ou Meu Vizinho Totoro, ou simplesmente Totoro, que vocês não vão se arrepender. E eu indico que vocês passem na Salule para ver essa bela figura. E agora eu deixarei vocês com alguns takes dramáticos desse Stuffed Toy, né? Desse Puffed Toy, dessa pelúcia tão legal.
é isso aí, amigos. Esse foi o vídeo de hoje. Lembrando que essa série é uma parceria do canal Destec com a loja de figures e miniatura Saluli. Vejam então todos os detalhes aqui no cartão e aqui embaixo na legenda para vocês poderem entrar em contato com essa grande loja. Espero que tenham gostado do vídeo. A gente pede sempre aquela ajuda e contribuição ao canal, deixando seu like, curtindo o vídeo, nos seguindo, compartilhando e interagindo nas redes sociais. Afinal, sua participação é extremamente importante para nós. Qualquer dúvida, deixa aqui, deixa aqui nos comentários que nós sempre responderemos a todos. Então é isso aí, muito obrigado a todos por tudo. Essa pelúcia é muito boa, ó, costura bem feita, de qualidade. Até a próxima. E eu fui, vou assistir de novo os filmes do Ghibli, que já deu saudade. Acho que eu já vi todos os vídeos dos filmes do estúdio. E eu trarei, eventualmente, mais conteúdo deles aqui no canal Destec. Então é isso aí, muito obrigado. E eu fui, vou ver os filmes do Ghibli. Deixa eu pegar aqui meus Blu-ray, que eu já sei o que eu vou fazer nessa madrugada.